Se o relé de impulso ele se assemelha com uma espécie de contator, como que eu vou representar isso no diagrama? Como que eu vou colocar isso em prática efetivamente? Né? Olha só, a primeira coisa que eu quero que vocês atentem se é o seguinte: nós temos aqui ó, o símbolo que vai representar para nós o que nós chamamos de relé de impulso, tudo bem? Então nós temos esse símbolo gráfico aqui, né, que é muito parecido com o relé, com o contator, só que muda essa simbologia interna dele. Bom, só para você entender, o que, que vem a ser o relé de impulso? Cada vez que eu dou um pulso nesse meu relé, ou seja, cada vez que eu pressionar o meu interruptor pulsador, tipo campainha, ele vai mudar de status. Então, eu pressionei uma vez, ele muda para um status. Pressionei uma segunda vez e assim sucessivamente. Como assim? Eu coloquei um exemplo aqui na lousa onde eu tenho dois contatos. Um contato 1 e 2 e o outro contato que é 3 e 4. Por incrível que pareça, é assim que é discriminado uh, os contatos do relé de impulso, tá? Foge um pouquinho dos padrões quando a gente olha lá para comandos elétricos, você vai ver que tem 3 e 4 aberto, 1 e 2 fechado. Então eu tenho aqui dois contatos. O que, que acontece? Ó, eu tenho aqui então essa tabelinha para você acompanhar comigo o que vai acontecer quando nós pressionamos então o interruptor pulsador. Bom, quando a gente alimenta a bobina, ou seja... Quando eu coloco aqui um valor de tensão num primeiro estágio, por exemplo, ele vem para mim, a hora que eu acabei de alimentar ele, ele vem com a seguinte condição: 1 e 0, tá? Ou seja, ligado o primeiro contato e desligado o segundo contato. Ao pressionar o meu pulsador, ou seja, de um pulso no nosso, na nossa bobina, ele muda para o segundo status, vai desligar o primeiro contato e ligar o segundo contato. Tudo bem? Quando eu der um novo pulso, ou seja, o terceiro pulso aqui, ó, ele liga ambos os contatos, ficou ambos os contatos ligados. Quando eu der um quarto pulso, ele vai desligar o nosso conjunto ali de, é, de contatos, que vão, nesse meu caso, nesse nosso exemplo, vai comandar algumas lâmpadas. Tudo bem? Então, olha só, vamos trazer um pouquinho aqui para o diagrama funcional da coisa. Olha só que interessante. Depois, vamos deixar assim: ó, depois eu explico por que, que é o neutro e porque que é a fase. Tudo bem? O diagrama funcional é um diagrama que mostra para mim a sequência lógica de funcionamento do nosso diagrama e que não necessariamente precisa representar, por exemplo, o ambiente físico e assim por diante. Tudo bem? Então, normalmente eu tenho duas linhas aqui e dentro delas eu coloco os acionamentos e os acionadores que eu vou desenvolver. Só para você ter uma ideia, esquece aqui por enquanto S2, SN, esquece isso. Ó. Considera somente esse S1 aqui. Toda vez que eu der um pulso, então, dei um primeiro pulso, o K1 ele vai ir para o estágio 1, que é, por exemplo, esse primeiro estágio que vocês estão vendo aqui na tabela. Dei um segundo pulso no S1, ele vai para o segundo estágio e assim sucessivamente. A bobina do nosso contator K1 irá fazer essa, essa lógica de transposição dos contatos. Agora, isso aqui é a parte de comando da minha instalação, ou seja, eu vou estar comandando a bobina do meu relé de impulso para ele comutar os seus contatos. Lembram que nós tínhamos aqui ó, dois contatos, que esses dois contatos não têm nada a ver com esses daqui, tudo bem? Não tem nada a ver com esses. Eu tenho dois contatos que eu posso, independentemente, fazer a ligação de, com cargas diferentes, desde que essas cargas tenham ali no máximo 10 amperes. E aí, eu tenho aqui no meu exemplo os dois contatos de K1, ou seja, o K1 e o K1, só que contato 1 e 2 e contato 3 e 4, tem os dois contatos dele fazendo acionamento de duas lâmpadas. Poderia ter também aqui, ter colocado, por exemplo, H1 e H2, que seriam minhas lâmpadas. L. Ah, Everton, eu conheço aqui ó, como L1, L2, tal, L1. E L 2 tudo bem, não tem problema, tá? Os contatos que estão aqui vão seguir então o funcionamento de acordo com o que aconteceu no nos pulsos dados no meu interruptor. O interruptor está acionando, na verdade, lá na, no diagrama funcional ele está alimentando a bobina do nosso nosso relé de impulso. tá? Então, cada pulso que eu dou aqui muda-se então o status desses dois contatos. Por que desses dois contatos? Porque esses dois contatos aqui, ó são aqueles contatos aqui, ou seja, ó, esses dois. Cada pulso gerado, eu mudo a condição de funcionamento. Ora, está esse aberto e esse fechado. Dou mais um pulso, fecha esse e abre esse. Dou mais um pulso, fecha os dois, ficam os dois fechados. Dou mais um pulso, abre os dois. Tudo bem? Bom, então, mediante o que acontecer no diagrama funcional, ou seja, os pulsos dados, eu tenho aqui a, a alimentação. Através dos K1, K1 e K2, contato 1 e 2, contato 3 e 4, acionando a nossa lâmpada. Olha só, vamos trazer aqui para o nosso diagrama unifilar. Nós temos aqui o seguinte: os pulsadores, tudo bem, neutros chegando no pulsador, legal? Estes retornos aqui, ó, esses retornos aqui, o B, né o que com é o B esse retorno? Que é esses dois condutores, neutro e retorno, que chega aqui no nosso pulsador, também são os mesmos que estão indo aqui. São exatamente os mesmos, eles estão em paralelo. Quer ver que eu vou provar para vocês? Vem aqui nesse nosso primeiro diagrama aqui, ó. É como se eu tivesse isso aqui, ó. Eu tenho o pulsador, o neutro vindo no pulsador 1, o mesmo neutro vindo do pulsador 2, e aí eu tenho aqui embaixo o retorno, não é como se fosse. No nosso exemplo lá, é o retorno A, A Ou é B? B retorno B. Então tem um o retorno B aqui. Como esse aqui é o B, esse aqui vai ser o B assim sucessivamente. Então esse retorno B que vai vir para onde? Ele vai vir na verdade no nosso relé de impulso, ele não está indo para a lâmpada. Então o pulsador comanda os contatos, os condut... perdão. Ele comanda na verdade o relé de impulso. Olha só que interessante aqui, ó. Então isso significa para mim que esses condutores aqui neutro e retorno, eles não estão vindo diretamente na lâmpada em si, eles estão, na verdade, passando para frente aqui assim, então estou indo para o meu, com o meu retorno B até onde? Até o nosso quadro de distribuição de disjuntores, o nosso quadro de disjuntores, QDC, é o quadro de distribuição de circuitos. Por que no meu QDC? Porque no meu QDC, por exemplo, tem... O relé de impulso que vai ser alimentado, tudo bem? Bom, eu posso ter o meu relé de impulso dentro do meu QDC, tá? Então eu teria o meu relé de impulso lá no QDC. É, outra coisa interessante que eu falei que eu falaria depois. No interruptor, ó, chega o neutro, não é isso? Olha só aqui no meu diagrama unifilar na ponta baixa, ó. O que chega no interruptor é o neutro, tá? O neutro chegando no interruptor. Aí você fala, ah, Everton, mas a norma não pede para que o que seja seccionado seja a fase e não o neutro? Legal, ela pede para o que seja seccionado seja a fase. É por isso que, olha só, os meus contatos de potência que alimenta a lâmpada, eles vão seccionar então a minha fase. Tudo bem? O que nós estamos seccionando ali com o neutro efetivamente é, na verdade, o quê? a parte de acionamento do meu relé, da bobina do meu relé de impulso em si, e não a minha carga, que no caso aqui seria a lâmpada. Tudo bem? Então, é, isso garante para a gente o que Lembra que eu falei que uma das características da, da utilização do relé de impulso é a parte de segurança? Lembra disso? Então, o que eu posso garantir aqui para você é que com o relé de impulso, além de conseguir economizar no que se diz respeito à parte de condutores, quantidade de condutores e bitola de condutores, eu ainda tenho a... Possibilidade de ter minha instalação muito mais segura em função de estar utilizando o neutro como ponto ali de é, é, acesso, vamos dizer assim. E para quem já está interagindo ali com a NR12, sabe que uma extra baixa tensão é necessária para comandar o acionamento de máquinas e equipamentos na indústria, no comércio e por diante, né? Por que, que na casa eu tenho que ter 220V, 127 volts na minha tomada? Não, perdão, no interruptor. Aqui eu também posso ter então essa, esse upgrade aí fazendo com que o comando seja feito com um neutro.